Nesta manhã, ó Senhor, nós vamos falar do verdadeiro amor de Deus. Vamos falar deste Deus poderoso, do Deus que te deu vida. Nós vamos ler um versículo, meu irmão, que a paz seja em cada coração, aonde você estiver. Quando vós vê essa mensagem, nesta noite vamos falar do amor dele, do Deus que te deu vida. Porque o nosso Deus é grande para conosco, para com a nossa vida. Ele fala para nós, vamos ler um versículo, aqui em Lamentações 3:22. Que a misericórdia do Senhor causa de nós não sermos consumidos, porque a sua misericórdia não tem fim. Aí está o amor de Deus para com a nossa vida, para com os dias nossos, todos os dias que vivemos na presença do Pai, porque nós somos filhos. Nós somos filhos deste Deus poderoso, quem nos criou. Quando isso entrar em seus lares, quando vós ouviste esta palavra, esta mensagem, vós vai cada vez mais aprender do verdadeiro amor de Deus que é para conosco. Ele não ama só a mim. Ele ama todos que Ele criou. Deus nos amou sempre primeiro. Ele amou nós primeiro. Por isso que Ele diz na palavra dEle que a misericórdia de Deus não tem fim para com a sua vida. Esse é o Deus que nós servimos. Que nós servimos na casa de Deus. No templo de Deus, aonde nós levamos a palavra, levamos, anunciamos simplesmente a verdade de Deus, porque Ele é grande para conosco. E você que vai estar do outro lado, vai estar me vendo, você vai ver que a gente só fala do amor de Deus. Como você que ama a sua família, que ama o seu irmão, tem que mostrar dentro de você si mesmo. Aonde está o seu amor? Muitos amam bem material, muitos amam outras coisas que desagradam o coração de Deus. Nós temos que amar, vir dentro do coração o amor, porque Deus, Ele é fiel, Ele tem fidelidade para conosco. Esse é o que servimos e levamos a sua palavra e anunciando verdadeiramente o amor deste Deus, porque Ele teve misericórdia da nossa vida para que nós não fomos consumidos. Irmão, a gente vai chegar lá, Provérbios 8, versículo 17. Aí você vai ver se você encaixa aqui onde Deus fala do amor dele. Aqui ele fala, ele diz na sua palavra, muitos casais que têm hoje chegam perante o juiz e fala, ele declara que ele o ama, sua esposa, que ele o ama, que ele jura fidelidade, que ele jurou nas horas boas e difíceis de ser fiel uns aos outros. Mas depois de estar junto, entra em contenda. Isso não é o verdadeiro amor de Deus para conosco. Como é que você pode provar para você mesmo se você ama Deus? Porque há muita infidelidade nos que acontece nas vidas dessas pessoas que fazem esse casamento, e eles deixam algo desejar,
Mas cadê o amor? Aonde entra o amor aí? Muitos falam, eu te amo. Você ama mesmo? Tem certeza que você ama? Como Deus nos amou? Eu te amo como Jesus Cristo amou a humanidade. Só que eu amo a minha esposa diferente. E você tem amado a sua esposa diferente? Você tem mostrado para ela esse grande amor que você tem por ela? Muitos não fazem isso. Muitos são ilusão. Muitos amam mais os bens que ele tem do que a sua própria esposa, do que a Deus. Que Deus tem que amar primeiro, em primeiro ponto, Jesus. Ele é a atenção de tudo, ele é o amor de tudo, ele é fiel. Ele tem fidelidade, você que jurou fidelidade perante um juiz, quando você foi assinar, você arrumou testemunha, essa fidelidade vocês têm que ter com Deus. É com Deus que vós tem que ter, porque Deus diz na palavra deles, eu amo os que me amam. Olha aí como Deus falou, eu amo os que me amam. Quer dizer que você fala que ama também da boca para fora, mas não tira dentro de você, do seu coração, este amor que você tem que fazer para com seus irmãos, para com seus pais, para com seus filhos, para amar o próximo como Jesus Cristo amou. É este amor. E ele fala, eu amo os que me amam e os que me buscam de madrugada as que me buscam e me acharão. Muitos servos nesta hora estão dormindo. Eles estão dormindo. Eles não estão vendo como é que eles vão falar com o Pai. Deus, Jesus está caçando. Quem está falando com ele? Muitos estão com o joelho dobrado. Falando deste amor de Deus. Muitos estão clamando por Jesus. Estão falando a realidade. Estão mostrando. Porque tem que ter intimidade com o Pai. Aquele que busca Jesus Cristo de madrugada, ele acharão. Ele se fortalecerá no amor de Deus, nesse amor que Deus olha para ele e fala, esse é os que me amam. Porque eu também amo os que me amam. É assim que Jesus quer que nós fazemos para ele. Buscar ele. Porque ele disse assim, a riqueza e a honra estão comigo. Sim, o nosso Deus confirma. Ele confirma a palavra dele. Porque ali Deus está vendo fidelidade. Deus está vendo fidelidade no amor dessas pessoas que amam a Deus. E Deus, melhor é o meu fruto do que o ouro? Sim, o Pai confirma. Porque o ouro não está pronto, este ouro. Esse ouro não está pronto. Esse é ouro. É ouro, mas não está pronto. Assim é como muitos servos de Deus que não estão prontos, estão dentro da igreja, sentados, ouvindo a palavra, mas não estar pronto. Não estar pronto. Sim, mais do que o ouro refinado, as minhas novidades, melhor dos que escolhida, faço andar pelo caminho da justiça, pelo meio das veredas do juízo, para fazer herdar os bens permanentes, os que me ama, enche do seu tesouro. Nem o ouro refinado é melhor do que o fruto. O fruto não é aquele que colhe ali na árvore, não. Esse é o fruto de Deus, é Deus, ele é o próprio fruto. Ele te alimenta. Ele estando te alimentando, o que que vós tem? O que que vós tem na presença de Deus? Essa é uma realidade, meu irmão. Você que vai estar do outro lado e vai ver. E vai acreditar, mas eu tenho ouro na minha casa e o meu ouro é refinado, o meu ouro está pronto, mas a novidade é Jesus Cristo, é melhor do que isso tudo. É a novidade de Jesus Cristo, ele é a melhor. Ele é a melhor. Ele é a verdade. E você, para fazer dar bem permanente aos que me amam, encheu os seus tesouros. Isso é Jesus Cristo. Isso é o coração de Deus, meu irmão, para você nesta manhã. Amém? Que Deus abençoe cada um que quando ouviste essa mensagem. Glória a Deus.
Irmão, Deus nos trouxe aqui essa manhã. Agora eu vou cantar um louvor oferecido a Deus. Eu sou o Jair Nascimento, o cantor, o servo de Deus, membro da Igreja do Nazareno. Amém, glória a Deus. Cuida.
Glória a Deus. Nesta manhã, ó Senhor, nós vamos falar do verdadeiro amor de Deus. Vamos falar deste Deus poderoso, do Deus que te deu vida. Nós vamos ler um versículo, meu irmão, que a paz seja em cada coração, aonde você estiver. Quando vós vê essa mensagem, nesta noite vamos falar do amor dele, do Deus que te deu vida. Porque o nosso Deus é grande para conosco, para com a nossa vida. Ele fala para nós, vamos ler um versículo, aqui em Lamentações 3:22. Que a misericórdia do Senhor causa de nós não sermos consumidos, porque a sua misericórdia não tem fim. Aí está o amor de Deus para com a nossa vida, para com os dias nossos, todos os dias que vivemos na presença do Pai, porque nós somos filhos. Nós somos filhos deste Deus poderoso, quem nos criou. Quando isso entrar em seus lares, quando vós ouviste esta palavra, esta mensagem, vós vai cada vez mais aprender do verdadeiro amor de Deus que é para conosco. Ele não ama só a mim. Ele ama todos que Ele criou. Deus nos amou sempre primeiro. Ele amou nós primeiro. Por isso que Ele diz na palavra dEle que a misericórdia de Deus não tem fim para com a sua vida. Esse é o Deus que nós servimos. Que nós servimos na casa de Deus, no templo de Deus, aonde nós levamos a palavra, levamos, anunciamos simplesmente a verdade de Deus, porque Ele é grande para conosco. E você que vai estar do outro lado, vai estar me vendo, você vai ver que a gente só fala do amor de Deus. Como você que ama a sua família, que ama o seu irmão, tem que mostrar dentro de você, si mesmo, aonde está o seu amor. Muitos ama bem material, muitos ama outras coisas que desagradam o coração de Deus. Nós temos que amar, vir dentro do coração, o amor, porque Deus, Ele é fiel, Ele tem fidelidade para conosco. Esse é o que servimos e levamos a sua palavra e anunciando verdadeiramente o amor deste Deus, porque Ele teve misericórdia da nossa vida para que nós não fomos consumidos. Irmão, a gente vai chegar lá, Provérbios 8, versículo 17. Aí você vai ver se você encaixa aqui onde Deus fala do amor dEle. Aqui Ele fala. Ele diz na sua palavra. Muitos casais que têm hoje chegam perante o juiz e fala. Ele declara que ele o ama, sua esposa, que ele o ama, que ele jura fidelidade, que ele jurou nas horas boas e difíceis de ser fiel uns aos outros. Mas depois de estar junto, entra em contenda. Isso não é o verdadeiro amor de Deus para conosco. Como é que você pode provar para você mesmo se você ama Deus? Porque há muita infidelidade nos que acontece na vida dessas pessoas que fazem esse casamento
e eles deixam algo desejar. Mas cadê o amor? Aonde entra o amor aí? Muitos falam, eu te amo. Você ama mesmo? Tem certeza que você ama? Como Deus nos amou? Eu te amo como Jesus Cristo amou a humanidade. Só que eu amo a minha esposa diferente. E você tem amado a sua esposa diferente? Você tem mostrado para ela esse grande amor que você tem por ela? Muitos não fazem isso. Muitos são ilusão. Muitos amam mais os bens que ele tem do que a sua própria esposa, do que a Deus. Que Deus tem que amar primeiro, em primeiro ponto, Jesus. Ele é a atenção de tudo, ele é o amor de tudo, ele é fiel. Ele tem fidelidade, você que jurou fidelidade perante um juiz, quando você foi assinar, você arrumou testemunha, essa fidelidade vocês têm que ter com Deus. É com Deus que vós tem que ter, porque Deus diz na palavra deles, eu amo os que me amam. Olha aí como Deus falou, eu amo os que me amam. Quer dizer que você fala que ama também da boca para fora, mas não tira dentro de você, do seu coração, este amor que você tem que fazer para com seus irmãos, para com seus pais, para com seus filhos, para amar o próximo como Jesus Cristo amou. É este amor. E ele fala, eu amo os que me amam e os que me buscam de madrugada as que me buscam e me acharão. Muitos servos nesta hora estão dormindo. Eles estão dormindo. Eles não estão vendo como é que eles vão falar com o Pai. Deus, Jesus está caçando. Quem está falando com ele? Muitos estão com o joelho dobrado. Falando deste amor de Deus. Muitos estão clamando por Jesus. Estão falando a realidade. Estão mostrando. Porque tem que ter intimidade com o Pai. Aquele que busca Jesus Cristo de madrugada, ele acharão. Ele se fortalecerá no amor de Deus. Nesse amor que Deus olha para ele e fala, esse é os que me amam. Porque eu também amo os que me amam. É assim que Jesus quer que nós fazemos para ele, buscar ele, porque ele disse assim, a riqueza e a honra estão comigo. Sim, o nosso Deus confirma, ele confirma a palavra dele, porque ali Deus está vendo fidelidade, Deus está vendo fidelidade no amor dessas pessoas que amam a Deus. E Deus, melhor é o meu fruto do que o ouro? Sim, o Pai confirma. Porque o ouro não está pronto, esse ouro não está pronto, esse é ouro, mas não está pronto, assim é como muitos servos de Deus que não estão prontos, estão dentro da igreja, sentados, ouvindo a palavra, mas não está pronto, não está pronto, sim, mais do que o ouro refinado, as minhas novidades, melhor dos que escolhida, faço andar pelo caminho da justiça, pelo meio das veredas do juízo, para fazer herdar os bens permanentes, os que me ama, enche do seu tesouro. Nem o ouro refinado é melhor do que o fruto. O fruto não é aquele que colhe ali na árvore, não. Esse é o fruto de Deus, é Deus, ele é o próprio fruto. Ele te alimenta. Ele está te alimentando? O que que vós tem? O que que vós tem na presença de Deus? Essa é uma realidade, meu irmão. Você que vai estar do outro lado e vai ver. E vai acreditar, mas eu tenho ouro na minha casa e o meu ouro é refinado, o meu ouro está pronto, mas a novidade é Jesus Cristo, é melhor do que isso tudo, é a novidade de Jesus Cristo, ele é a melhor. Ele é a melhor, ele é a verdade. E você, para fazer herdar bem permanente, os que me ama, encheu os seus tesouros. Isso é Jesus Cristo. Esse é o coração de Deus, meu irmão, para você nesta manhã. Amém? Que Deus abençoe cada um.
que quando ouviste essa mensagem. Glória a Deus. Irmão, Deus nos trouxe aqui essa manhã. Agora eu vou cantar um louvor oferecido a Deus. Eu sou o Jair Nascimento, o cantor, o servo de Deus, membro da Igreja do Nazareno. Amém, glória a Deus. Cuida. Cuida daqueles que buscam.